Ô tiozão! Que é isso, tiozão? Ergue o giro lá, ô Marcelo. Ergue o giro e faz ela rolado. Faz ela aberta. Faz ela aberta, arregaçando. Ah, o que você vai fazer? Vê o que você faz aí. Não catar, velho. Vê o que você faz. Nossa, é mais cego que eu, cara. Na testa, mano. Tô com dó de te acertar. Será que nós acabamos com essa treta não? Não, ô, mandioca não. Mandioca não! Ei! Ô, Pedro! Ó, o cara tá me tacando coisa aqui. Ah, me tá com uma mandioca, cara. Me tá com uma aipinha aqui. Pegar em mim, você vai apanhar, cara. Tô falando sério. Ô, viado! Agora corre! Agora corre! Tá ali, ó, mano, vai naquela beirada. Vai cozinhar, tá lá no centro, vai tomar com foco. Manda pôr na pressão lá pra nós. Mãe, vai cozinhar lá no centro, lá. Que hoje tá esfarelando a terra lá no... Aí, cara. Ah, esse cara é... Olha, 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 a hora que ele passar, né? Puxa. Foi a faixa, viu? Só faixa não é pra fazer. Foi a faixa. Vou dar na árvore. É aí. Ele ficou meia hora patinando, vai. Não. Fazer buraqueira não. Engata ela aqui, aí ela vem. Você tá
tá segurando, cara. Hã? Corno. Ele ficou segurando você? Ficou. Ah. Tá dando uma força, cara. Nossa, na quarta vez. Por que você faz um negócio desse? Ele tava achando que tá sem embrear já. Você viu a cara que ele fez? Dei uma força ao contrário. Eu achei que você queria descer. Olha, tem que morrer de vento esses meninos aqui. Eu achei que você ia tentar de... Chifrudo! Ô! Oh! Ô! Oh! Olha o que você fez aqui! Olha aqui! Vem aqui ver! Ela desceu montada. Ai. Vou soltar, ela vai parar aqui, ó. Pode ir por mim. Senta mais pra trás um pouco. Rapaz, murcha a barriga. Vira a bosta. Ah, tá com medo de quebrar a perna, sei lá. É, tá beleza, pra caralho. Mas é melhor aí você em cima do que ser do lado dela. Solta, deixa ela descer de uma vez. A minha não solta a traseira. Ah. Só fica esperto pra pôr o pé no freio depois traseiro. Deixa a frente quieta. Solta ela, Marcelo. Não tem coragem não. Tá acabando o filme. Não tem coragem não. Vai, rapaz. O cara não vai aqui ver que é só soltar mesmo, né? Cara, é, tô te falando. Aí, ó, como é que tá. Aí, coisa de... Arma! Ah, Rodrigão, solta ela lá naquela beirada lá, ó. Senta mais pra trás um pouco. Aonde? Senta mais pra trás um pouco, firma o guidão. Ela tem que descer reto. Pra lá. Garoto. Dá medo, hein? É, daqui não. Mas quem tá lá em cima parece que é alto, né? Dá medo. Dá medo porque é liso, né? Seu pneu dá medo que não tem ali, ó. Vai vir aqui, Marcelinho? Mais alto que eu esse barranco aí. 2,5 metros. É daqui, Rodrigo, não vai mais não. Ah, você não dá pra subir não. Fala uma tentativa. Ó, mas vim bem, hein? Bem bonito. Olha, faltou pouquinho, cara. Onde eu tava? Onde eu parei? Subiu bem.
subir, subiu. Subiu sem ninguém pôr a mão. Muito bem, chegou lá em cima, ó. Foi? Foi. Agora vai! E lá vamos nós! E lá vamos nós! Subiu! Subiu, Marco! Eu acho que tem que ser em primeira, cara. Puta, velho! Você não esperou filmar, cara. Pô, a moto subiu sozinha, cara. Olha aí, a moto veio sozinha e bateu na árvore aí. Eu pus ela reto, subiu sozinha. Ô Marco, velho, essa não foi boa, hein? Sei lá, rapaz, aqui não é pra qualquer um não, filho, ó. Olha a ladeirinha que é. Sem lançamento. Aqui é... Aqui, filho, aqui é hard. Ó, ó, ó a areia. Ó o terrão, ó. Ó, olha aí. Tá descendo óleo aí. Vamos... Hard. Que jeito vamos puxar? Não sabe nem que jeito, né? Ó, KTM tá aqui, hein? Vai, Pedrão! Boa! Boa, garoto! Boa nada! Não vai ser fácil de ir aí, não. Vai puxar ou vai de novo? Se você me ajudar a pôr ela em pé, eu acelero, ela sai, ó. Não vai. Vou ficar filmando, nem você fica. Segura, não, segura isso aí, segura o pneu da frente. Quê? Quê? Segura o pneu da frente. Pneu da frente, tá seguro. Eu puxo a traseira ali. Eu gosto de derrubar de volta. Deixa eu parar de filmar, vai. Na árvore, Marcelo, caralho. É a bandeirada. Nossa, você suspeita essa merda aí, caralho. Olha, o primo do Zé tá bravo. Bom, encerra o expediente no lobisomem. Kenio, tudo na contramão. Marshmallow, caramelo. Puta que pariu. Escorrega, lá vai um. Fizemos trilha nova.